Aloha! Jefferson Williams aqui, projeto Inglês Sucesso, desenvolvido na comunidade universitária de São Paulo e agora online para todo o Brasil. E no vídeo de hoje a recomendação é: não diga home office. Como assim? Os americanos não dizem algo como I'm doing home office. Eles simplesmente dizem I'm working from home, estou trabalhando de casa, ou I'm working in my study at home. Study é um pequeno escritório que em casas um pouquinho mais sofisticadas você tem nos Estados Unidos. Então evite dizer I'm doing home office e diga assim I'm working from home. Dessa maneira você vai se comunicar de uma forma que qualquer americano vai entender claramente o que você quer dizer. Ah, e cadastre-se para receber os nossos dois cursos de inglês gratuitos, o curso de inglês em Nova York e o curso de inglês internacional. Eles têm ênfase em conversação e são para você que tem qualquer nível, básico, intermediário ou avançado. Então clique no link que está no lugar aqui nesse post ou no nosso perfil do Instagram e faça o seu cadastro.